Deitar. Downey, bora, carrega! Em cima, moço! Vai, chega aí, tio! Toma, um headshot pra acabar, hein? Gosto do Storm. Venga, venga! Ai, que não está empada, meu Deus! Mata os cachos, meu. Temos? Só? Conseguimos! Olha aí, olha aí. Tau! No caminho de Orochimaru. Orochimaru-sama. Aí está. Ganhei. Aí está. Só. Aí está. Mais nada. Pau! Eu sou de Sainz. Eu te bato assim como no meu canal de YouTube. Como vocês podem ver, estou aqui com a minha... anel e tal. Também uma kunai. Uou! Sim. Portanto, temos aqui alguns itens de Naruto, de cosplay. Não é que eu faça já, mas já fiz algum cosplay de Naruto. E temos então aqui algum t-shirtzinho e tal. Portanto, aqui é a capinta. O que é que acontece? Com a chegada de mais skins da licença de Naruto, entre Epic Games e Suecia, temos então aqui o... ou tínhamos então aqui os desafios do Nindo. E eu, como vocês sabem, trabalho, não é? Dei-me vida para além dos jogos, para além do entretenimento. E não tenho muito tempo, não é? Não tenho muito tempo para jogar. Isto são aqueles desafios que me chateiam, porque pá, isto só dá para aquelas pessoas que não têm nada a fazer, não é? E são chatos, são bastante chatos. Vi muita gente a reclamar nos foros oficiais, nas comunidades do Fortnite, de vários países. Vi muita gente a reclamar isto, mas isto, pá, isto é Epic Games a ser Epic Games, a tornar os jogos e que os desafios é de Fall Guys, Rocket League, etc. A puxar os jogadores de um jogo para o outro, entre eles, e terem aquela massa de jogadores fixa, com rewards que tanto podem encher um jogo como o outro e que, por exemplo, para termos uma asa Delta e 100 mil de XP, tivemos então direito... desafios. Portanto, os desafios consistem então em vários caminhos. Caminho ninja, portanto, o caminho do Itachi, o caminho do Gaara, o caminho da Hinata e do Orochimaru. Portanto, o Itachi, nós tínhamos que terminar 5 vezes no top 6 para ganharmos um badge, não é? Um distintivo, e basicamente isto são 45 vezes no top 6. É bastante, não é? Um gajo que não sabe jogar fica muito complicado. Como é que eu fiz? Joguei. Possivelmente joguei quase sempre em solos, não é? Como já tenho um nível grande, apanhava players bons e depois pensei assim, ah, se calhar vou jogar com esquadrões, porque eliminando os esquadrões são logo 4 casos que desaparecem do mapa, não é? E posso apanhar pessoas com nível mais baixo e posso puxar bots, que era bom, não é? Também facilitava as eliminações, mas pronto, consegui. E este do Itachi é sensivelmente o desafio mais secante que esta campanha teve, não é? Portanto, nós ganhamos um emote, ganhamos 25 de XP e ganhamos então uma parte para termos acesso à Asa Delta da Manda. Completando um caminho dos 4, ganhamos um envelopamento Akatsuki no jogo. Portanto, depois, o Gaara. Sobreviver a 24 ciclos da tempestade igual a um distintivo. O que é que acontece? São 216 ciclos da tempestade a que nós tínhamos que sobreviver. Bué! Bué! Mas pronto, também consegui aqui o emote, consegui o XP e também a outra parte para a Asa Delta. A Hinata são 20 peixes igual a um distintivo. Portanto, pescar. O pessoal está a dar a pescar pouco, então toca a pescar muito. E então são 180 peixes que nós tínhamos que pescar. Claro que o arpão é muito mais rápido que a cana, não é? Mesmo que a cana seja azul, mas pá, é seca, é seca. Há sempre aquela ilha no mapa, não é?
do lado esquerdo, mais ou menos, do mapa, que tem sempre aquelas zonas de pescagem muito fixes, e foi aí onde eu fiz a maior parte das pescas. Portanto, consegui também o emote, o XP e também a outra parte do mando, no Azabelt. O Archimar são 18 iluminações, da direita a um distintivo. Ora, eu não sou muito iluminar, não é? Mas fazer 162 iluminações para conseguir então o emote, o XP e as a Delta, pá, como é que eu fazia? Vocês sabem que ao pé da árvore está um autocarro, não é? Eu pegava nesse autocarro e até à parte das árvores plantadas o pessoal estava a recolher os frutos e eu disparava do autocarro. Acho que era uma forma simples. Outra forma era o autocarro novamente, não é? Na parte da praia, ao pé da estátua, do que resta da estátua do Fundação. E quando o pessoal ia para o Vader, eu atacava esse pessoal que estava a levar a porrada do Vader. Até que o boss do jogo, o Vader, propriamente o Darth Vader, também me ajudava tirando alguma vida aos adversários e eu só tinha que finalizar. Portanto, foi assim que eu consegui a maior parte das eliminações. Claro que também tive algumas durante os jogos, os gameplays, e tive algumas mesmo ali no limite da 7ª ou 8ª posição e pá, também tive jogos em que foi bastante frustrante ter, tipo, ficar na 7ª posição. Enervava-me tanto. Mas pronto, isto são caminhos ninja, são chatos, mas consegui então que, a faltar uma hora, consegui então o Azadelta. O Azadelta agora vamos entrar aqui no jogo, supostamente já aparece. Vocês poderão então ver. E realmente, Epic Games, estes desafios são super chatos. Aí está, vamos ter então a Asa Delta. Ou talvez não. Aí já temos a Asa Delta. Vamos fechar aqui os novos, recentes. Aí está. Portanto, aí está a Azabelt Amanda, que é um dos summons do Sasuke. Esta Azabelt estava na loja, não é? Portanto, também comprei skins de todas que saíram, não é? Bastante caro. Mas acontece que esta Azabelt custava 1200 V-Bucks, ou seja, 12 paus. E pronto, com este esforço todo, o que quer dizer é que consegui poupar 12 paus. E está, pronto, temos aí mais a Delta, temos o Sasuke, recebemos então isto é da Twitch, mas conseguimos então receber Amanda, companhia do Orochimaru, invocado contra a própria vontade, parte do conjunto Naruto. Aí está, muito obrigado, e este é então um vídeo super chato. Digam-me aí nos comentários se vocês conseguiram então resolver este desafio, se conseguiram chegar a tempo, e se conseguiram então Amanda, ou se decidiram então cagar nos desafios e comprar por 1200 V-Bucks este glider que está bastante bom. Eu sou o Netweb, espero que esteja tudo bem com vocês, e Netweb is off. Arrasa!